O chefe da pasta Saúde enfatizou a necessidade de punir conduta criminosa médicos e outros que disseminam desinformação sobre campanhas vacinação. Editar apoio 247 notícias do Google 247 em uma entrevista com Folha de S. Paulo. Neste domingo, o ministro da Saúde, Nízia Trindade, disse que os médicos e outras pessoas que têm conduta criminal sobre a desinformação da vacina serão punidos. A conduta criminal de médicos e outros terá ser punida. Pessoas que conversarão com a rede morrerão se tiverem a vacina ou tiver alguma sequência. Eu tive uma reunião com o Conselho Federal de Medicina, que disponível para nos apoiar e nos apoiar em uma campanha pró-vacina. Existem práticas fora de contexto, mas também existem práticas criminais, disse Nízia. O ministro também confirmou que pode haver novas direções nas políticas de saúde pública se o Supremo Tribunal Federal descriminalizar a posse de drogas de fato, sim. Nossa abordagem é tratar esses tópicos como um problema de saúde pública. Como podemos concordar com uma vida saudável, cuide das pessoas? Além disso, a Nízia revelou que há estudos sendo feitos em relação à formulação de políticas públicas orientadas ao aborto para os casos em que o procedimento é necessário uma abordagem. Como um problema de saúde pública, portanto, existem estudos ocorrer políticas. O que já definimos e está em andamento é cumprir a legislação existente. Como dar o sistema de saúde das mulheres para que ela tenha segurança se for necessário praticar em casos permitidos?